eu queria mostrar agora essas imagens impressionantes. Vou colocar desde o início a imagem e a gente vai ouvir o funcionário, né, do trem. É uma composição de trem de São Paulo, da Via Mobilidade. E o funcionário gritando para as pessoas: não encostem nas barras de ferro. Não encostem. Por quê? Está acontecendo, nesse momento que ele fala isso, explosões em volta desse vagão. É desesperador. Quer ver? Ó, vamos acompanhar. Não põe a mão no ferro, não. Espera. Não põe a mão no ferro. Não encosta no ferro, pessoal. É só esperar. Fica calmo. Você percebeu a imagem? Que impressionante. E a sorte que este vagão não estava lotado. Tudo muito orientado aí pelo funcionário. Fez muito bem, aliás, em avisar para ninguém colocar a mão no ferro, né? Porque o trem ele ter todo, né, com todo feito de ferro, né, de alumínio, de aço. Então, se coloca a mão e é um curto, a pessoa acaba sendo eletrocutada. Imagens assustadoras, né, William? Realmente gera pânico nas pessoas. E você quer ver essa imagem vista de longe? Olha só, quem estava num prédio, olha isso aqui, as explosões. Quem estava num prédio de longe registrava essas explosões na via onde passa o trem. Vamos ouvir o que a pessoa fala aqui. Pode subir o som, Pitanga, por gentileza. A pessoa está filmando, olha lá. Atrás desses prédios passa a linha. E a gente ouve as explosões. Né? A gente colocou um trecho para ouvir só as explosões. Olha só isso aqui. Meu Deus do céu, imagina se o vagão tivesse lotado. O Bruno Piscinato tem as informações, porque depois da explosão, o trem ficou às escuras. E teve um princípio de incêndio ainda. E o Bruno tá lá na estação, na linha em que a explosão aconteceu, né, Bruno? É isso aí, William. Linha Esmeralda, né, da CPTM, operada pela Via Mobilidade, na estação Granja Julieta, onde nós estamos. Isso aconteceu ontem à noite, e aí, dando alguns detalhes do que você falou, né, essas explosões, quem estava do lado de fora, nos prédios, imaginava que alguma coisa muito séria, talvez uma tragédia estivesse acontecendo, tamanho eram os clarões, né, que dava para ver dos prédios. E dentro ali da composição, do vagão, como o comandante disse, é impressionante. A hora que o rapaz diz, fica calmo, não encosta no ferro, a hora que ele fala, fica calmo, vem uma explosão. Explosão ali dentro, por muita sorte ninguém ficou ferido e também pelo horário, né? Eram 9 horas da noite, não era um horário de pico. Se isso tivesse acontecido por volta de 5 e meia da tarde, 6 horas da tarde, até umas 7 horas, a chance de alguém sair lesionado com essas explosões, com esse curto-circuito, é muito grande. Agora você disse, né? Depois que teve todo esse problema, foi controlado ali esse princípio de incêndio nessa composição, chegou a pegar fogo no teto de um dos vagões, depois foi controlado, só que aí o trem ficou parado aqui na linha, fazendo com que a operação na linha Esmeralda ontem à noite fosse mais devagar. Só estavam utilizando uma via dos trilhos, então o intervalo entre as estações Morumbi e aqui a Granja Julieta estava prejudicado, estava bem mais lento. Hoje, a gente vai caminhar aqui porque hoje já foi tudo reestabelecido. A estação da Granja Julieta fica aqui na beira da Marginal Pinheiros, né? A estação está logo ali, a gente observa as pessoas daqui a pouco, está passando a todo momento aqui as composições. Operação normal nesse momento na linha Esmeralda. A movimentação também aqui na estação é totalmente tranquila. Algumas pessoas que trabalham pela manhã, vem a nossa equipe aqui, aconteceu alguma coisa, não sabem o que aconteceu. Algumas, até conversei, mostrei o vídeo, todas ficaram extremamente assustadas, porque utilizam esse trem todos os dias. Então esse caso ainda vai ser investigado, apesar do curto-circuito ter sido controlado, ainda vai ser investigado. A Via Mobilidade vai ter que dar algum parecer, né, com relação ao que é que aconteceu, já que a gente está falando de um trem que é ocupado diariamente por milhares de pessoas, né, William? Zé, e mais do que o que aconteceu, será que pode acontecer de novo? E com as composições cheias, o que é que vai ser feito para que isso não aconteça novamente? Tem reportagem que vai trazer mais detalhes para a gente. Balança. Parece cena de filme, mas o terror vivido dentro desse trem, na linha 9 Esmeralda, foi real. Um dos passageiros pede para que ninguém encoste em nada metálico, para não correr o risco de ser eletrocutado. Não põe a mão no ferro, não! Espera! Não põe a mão no ferro! Na sequência, uma grande explosão e o trem ficou às escuras.
gritos são ouvidos. O pânico se instala. Às escuras, o vagão começa a pegar fogo. O trem pegou fogo. De longe, moradores registraram o forte clarão provocado pelo curto-circuito. Repare que o brilho provocado pela explosão ultrapassa a altura dos prédios, do entorno, e chega a refletir no céu. Da escada da estação, uma passageira registrou como ficou o teto do trem. Repare que partes metálicas estão incandescentes. O princípio de incêndio atingiu uma das composições da linha Nova Esmeralda, na região da estação Granja Julieta, em São Paulo. O fogo foi controlado, mas as operações seguiram com intervalos maiores no trecho afetado. O incidente ocorreu por volta das 9 da noite, quando uma das composições registrou um curto-circuito seguido de uma explosão, que assustou os passageiros. Segundo as testemunhas, as chamas começaram na parte superior do trem, próximo às ligações dos cabos de energia. Ninguém ficou ferido. De acordo com a Via Mobilidade, o fogo foi apagado rapidamente e os passageiros foram auxiliados pela equipe técnica, embarcando em outra composição para continuar a viagem. Os trens circularam em via única entre as estações Granja Julieta e Morumbi. A concessionária informou que está investigando as causas do incidente e que todas as medidas de segurança foram tomadas para garantir o deslocamento seguro dos passageiros. Impressionante a imagem, comandante. E olha, um destaque especial a esse funcionário, esse colaborador, que foi muito presente ali, assertivo na hora certa, né? Fazendo o que tinha que ser feito para evitar o mal maior, até porque ninguém sabia o que estava acontecendo naquele momento, né, Aurelete? A única coisa que as pessoas sabiam ali é que tinha curto-circuito e muita energia, né? Exatamente, sem dúvida. Muita energia lá, faltando em muitos pontos em São Paulo.